É na água do rio Ganges, aqui limpa e cristalina, que todos começam o dia com o banho e a limpeza das roupas, que logo secam ao sol e ao vento da primavera indiana. São 8 milhões de peregrinos que chegam a Hardwar, a Veneza do Oriente. Vindos das mais longínquas regiões da Índia, eles chegam de caminhões, trens e a maioria a pé. Thank you.
Aos pobres mais pobres da terra juntam-se reis, marajás, santos, sábios e faquires. The world come here in order to have this bath, to receive the blessings of the great supreme. All the great devas, the avatars, the saints and sages, and all the other sadhus and mahatma who would be concentrating in this particular Haridwar for this specific occasion. Therefore, we are here to witness this occasion, and as you all would be seeing, there are millions of people coming and going, and as you see, they will be taking their bath in order to purify the sins of the past for the one reason of attaining wisdom, realization, or illumination. As we know, the very purpose of the life of the individual is not only to eat, drink, sleep, and work, because even the animals do that. So if we consider ourselves to be human beings, and if we consider ourselves to be superior than the animals, then it is only natural man should make an effort to develop his intellectual faculties in order to realize the very purpose of his existence, which is one of spiritual realization. Nos campos dos sadhus, os iniciados a caminho da sabedoria praticam as técnicas e os rituais mais antigos da yoga. Treinados no frio das montanhas do Himalaia no inverno e no forte calor das planícies ensolaradas no verão, eles resistem às necessidades materiais. Os corpos cercados de brasas ardentes não suam nem bebem. As rezas ajudam a separar o espírito de seu karma para, assim, alcançarem níveis superiores de plenitude e equilíbrio. नारद देखा विकल जयंता लाग दया कोमल चित संता, ये रघुनाथ जी के बल का आजमाइश करना चाहता है और रघुनाथ जी का जो बल है ये अतुलित बल अतुलित प्रभुताई।
रघुनाथ जी के बल का आज तक किसी ने था नहीं लगा पाया। यदि मैं इसको शरण दे देता हूँ तो ये जयंता के दिमाग में जच जा फट जाता। Os corpos cinzentos dos sadhus recortam-se entre as bandeiras, estandartes, liteiras douradas dos gurus, camelos, elefantes, bordados de ouro e prata. Parecem homens de outras eras. O alto-falante anuncia: Júpiter está em Aquário, o Sol está em Áries, Deus está no paraíso, e tudo está certo com a Índia. Um dia e uma noite de água e fogo, 24 horas de vigília. Os fiéis cantam em coro: Viva Mãe Ganges! Viva Mãe Ganges! Poucas gotas sagradas para purificar as roupas. Eis o gesto reverencial de uma Índia antiga, com sua profunda alma religiosa, certa de se reencontrar mais uma vez, daqui a 12 anos.